Chegou ao Supremo uma ação que questiona a lei que exige dados de autores de chamadas de emergência indevidas. O repórter Fábio Salema tem ao vivo mais informações. Boa noite, Salema. Foi quem entrou com essa ação na STF? Boa noite, Juliana. Foi a Associação Nacional das Operadoras de Celulares contra a Lei Paranaense do ano passado, que criou multas para o dono do telefone que ligasse para os serviços de emergências, como o Corpo de Bombeiros, sem necessidade. O atendente que recebesse o trote deveria anotar o número e repassar para as empresas, que então informariam todos os dados do proprietário da linha e no máximo 30 dias, senão seriam multadas. A associação entrou com a ação no Supremo por entender que a norma é inconstitucional. Primeiro, porque caberia à União legislar sobre o assunto. E segundo, por quebra de sigilo, por não ter autorização judicial para prestar o serviço. Juliana. Obrigada, Salema.